Olá, você que é seguidor do Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas. Você vê imagens do cruzamento da Barcelos com a Emílio Moreira, aqui na região da Praça 14 de Janeiro. Esse buraco que você vê aí foi denunciado pela equipe do Atual no dia 17 de abril. Uma equipe da CEMIF ou da Manaus Ambiental veio e fechou o buraco, mas não demorou muito para que abra de novo. Daqui a pouquinho a gente vai voltar a falar sobre esse problema. Agora você confere conosco, com a equipe do Atual, os principais destaques dessa manhã de segunda-feira. Uma segunda-feira bem nublada, não é? Seja bem-vindo à nossa transmissão. A segunda-feira começa com céu nublado, mas a estimativa é de muito calor nesta segunda-feira. Neste início de manhã, a temperatura é de 24 graus. A máxima deve chegar a 31 graus. Aqui no Atual, você confere que os três senadores do Amazonas têm processos no Supremo Tribunal Federal. Eles respondem a processo. Omar Aziz, do PSD, tem duas ações na mais alta corte. Revelada pelo Atual, a compra de prédio no valor de 31 milhões de reais pelo Ministério Público do Amazonas é desfeita. O Ministério Público informou que recebeu de volta 20 milhões que foram adiantados no negócio. A Secretaria de Estado da Administração Penitenciária afastou os diretores do Centro de Detenção Provisória de Manaus, o CDPM-2. No último sábado, 35 presos fugiram daquela unidade prisional por um túnel. Ninguém ouviu barulho nenhum, ninguém viu buraco nenhum, ninguém viu saco com barro nenhum. E até agora também nenhum dos fugitivos foi recapturado. Outro destaque do Atual: os partidos políticos mantêm a disputa por candidatos outsiders. Exemplo disso são nomes alternativos à política tradicional, como José Luiz da Atena, apresentador, e Joaquim Barbosa, ex-ministro do Supremo Tribunal Federal. O Tribunal Superior Eleitoral, que decide as eleições no país inteiro, decide na quinta-feira se o município Novo Airão, aqui no Amazonas, terá novas eleições ou não. O atual prefeito Wilton Santos e o vice perderam o mandato. Como a gente vê isso, né, aqui no Amazonas, né? O prefeito perde mandato, ou o prefeito que está no mandato sob liminar, governando sob liminar, por força de liminar, e não para nunca, né? O preço do etanol deve cair em todo o país, mas a gente nem precisa comemorar, não. Eles anunciam que vai cair, mas na bomba a gente não vê nada, absolutamente nada. E quando há uma redução, são aqueles míseros centavos que não faz diferença alguma. O motivo dessa redução do etanol é a grande safra da cana-de-açúcar, que já influencia na queda da inflação. No futebol, o Manaus Futebol Clube, o Manaus FC, perdeu na Arena da Amazônia e deixou escapar a classificação antecipada à próxima fase da Série D do Campeonato Brasileiro. Já o Nacional foi ao Pará e venceu, mantendo as chances de classificação. Beleza? Um abraço ao pessoal do Leão. Na Série A, o Flamengo sofreu derrota no último minuto, mas ainda é líder. Perdeu para a Chapecoense. O Vasco, em casa, perdeu mais uma e caiu do quarto para o sexto lugar. Agora vamos mostrar essa situação desse trabalho que foi feito aqui entre a Barcelos e a Emílio Moreira. No dia 17 de abril, a equipe do Atual veio aqui e denunciou uma buraqueira que existia aqui nesse local, na Praça 14 de Janeiro. A nossa denúncia, no primeiro momento, o pessoal da CEMIF havia informado que esse era um problema causado pela Manaus Ambiental e que a Manaus Ambiental é que tinha que fechar isso aqui. Passado o tempo, nós voltamos aqui, o problema continua, nós voltamos a reclamar isso, até porque motoristas sofrem, pedestres também. Hoje, quando a gente voltou para cá, nós observamos que o buraco ele foi fechado há alguns dias, não sabemos qual dia, só que outro buraco já começa a acontecer dentro da obra que foi fechada.
Dá uma olhada só, a gente vai pedir para o nosso web cinegrafista, o Raimundo Vilar, no momento que começa a chuviscar aqui na região da Praça 14, vamos pedir para ele aproximar a imagem. Dá uma olhada só aí, ó. Fecharam o buraco recentemente e o buraco está abrindo de novo. Motoristas que conhecem já esse problema passam pelo lado direito da pista. Outros motoristas que não conhecem, como é o caso desse veículo agora, ó, ele vai ter que vir bem devagar, passar pelo buraco, ó, para poder não estragar o veículo dele. Nós aguardamos que as autoridades expliquem o que aconteceu e resolvam de vez esse problema. Vamos encerrar nossa live. A chuva está aumentando a sua intensidade, é o que nós falávamos há pouco na transmissão, que o clima estava bom, mas que poderia chover a qualquer momento. Os nossos seguidores já estão avisando para a gente que já está começando a chover, já está começando a chover. O motociclista parou, ele não quer aparecer, não, mas ele está reclamando do buraco, né? Reclamando do buraco, olha. Quer dar uma palavrinha com a gente aí rapidinho? Ele prefere não dar a palavrinha, muito obrigado, bom dia, tá aí, ó, motociclista também. E nossos seguidores estão dizendo que já está chovendo em alguma parte do Nova Cidade também, em outros locais. A qualquer momento nós voltaremos com outras informações aí no Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas. Lembrando a você que todos os vídeos do Atual você pode compartilhá-los acessando a TV Atual, amazonasatual.com.br/TV Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas.